E aí pessoal, eu sou o Viseiro por aqui. Hoje eu vou gravar mais um vídeo de unboxing para vocês. Dessa vez é um unboxing duplo. Eu comprei um teclado wireless e as keycaps que eu vou colocar nele. Eu comprei já faz um tempo, tá pessoal? Mas eu não tinha gravado porque eu tava de mudança. Eu não fui taxado. E é isso pessoal, eu vou colocar aqui para vocês como que veio descrito. Esse aqui são as keyboard caps. Foi no valor de $2,5 declarado, tá? E aqui o teclado, como a gente pode ver, ele veio declarado como Optical Keyboard e o valor de $16,38. Como eu disse, nenhum dos dois foram taxados, mas já faz um tempo que eu comprei, então não estava ainda nessa política aí de remessa conforme, nem nada do tipo, tá pessoal? Bom, bora pro unboxing, né galera? Se você gosta desse conteúdo, já deixa seu like, curte, compartilha e se inscreve no canal para ajudar a gente a trazer novos conteúdos como esse. Vou cortar aqui. Aqui são as keycaps, tá? São teclas em PBT, vou deixar aqui do lado o saquinho. Como vocês podem ver aqui só vem XVX, PBT keycaps. Aqui embaixo algumas informações, um QR Code para acessar provavelmente a rede social da Womier, que foi da onde eu comprei. Vou deixar o link na descrição para vocês. Aqui é o padrão que ela vem, tá pessoal? Quem produziu, tudo, o endereço de quem produziu. E aqui dentro tem as keycaps. Eu comprei elas num padrão de roxo com rosa. Não sou muito fã dessas cores, tá pessoal? Na verdade é roxo com preto, né? Ele só tem o double shot aqui em rosa. Deixa eu abrir. Eu não sou muito fã dessas cores, mas eu acho que o roxo com o preto ele combina bastante, tá pessoal? Como vocês podem ver aqui, a qualidade é bem boa do material, é PBT, double shot, como vocês podem ver. Bem legal, tá? Essa aqui é a barra de espaço. Vamos pegar uma outra tecla pra gente ver como que é grafado a letra, né? Como vocês podem ver aqui, pessoal, é via double shot, né? Então a parte rosa é o que faz a letra da tecla, tá? PBT, não fica com aquela marca de gordura, tá? Vai durar muito mais do que tecla ABS. Veio, se eu não me engano, em todos os padrões aqui, inclusive no ABNT2, que tem o Enter de botinha, como vocês podem ver aqui. Vou deixar aqui de lado, para a gente poder fazer o unboxing do teclado, tá? Vamos pegar aqui, vou pegar de novo minha tesourinha. Tomar cuidado aqui para não cortar nada aqui que é do teclado, né? Bom, acho que já é suficiente aqui. Opa, bati na câmera. Vou colocar aqui pra gente dar uma olhada, tirar o plásticozinho. Veio nessa parte aqui com plástico bolha para proteger. A marca dele é essa CIY, como vocês podem ver aqui na caixa, CIY. Do lado aqui não tem nada, vamos virar desse outro lado para a gente dar uma olhada. Algumas informações em chinês e os dados da fábrica, se eu não me engano. Aqui na parte de cima só CIY e do outro lado a mesma coisa, tá? Vamos abrir aqui para a gente dar uma olhada. Dentro da caixa aqui a gente tem alguns switches que deve ter enviado de brinde, tá pessoal? Vou deixar aqui do lado. Vou tirar desse plásticozinho que vem protegendo e olha que legal galera, ele vem com uma proteção aqui em cima, dá até para colocar para não sujar as keycaps, eu acho, né? Não sei quando eu montar, vou dar uma olhada depois. Vamos ver o que mais tem aqui dentro. Aqui a gente tem um extrator de keycap
e de switch. Vou tirar ele aqui para vocês darem uma olhada. É um extrator bem básico, tá, pessoal? Não gosto muito de utilizar esse extrator, mas funciona bem para quem não tem, tá? Se eu não me engano, eu paguei R$160 nessa base. Eu acho que foi isso. Eu deixo o valor aí e o link dele na descrição para vocês. Aqui a gente tem um manual de utilização. Aqui tá em chinês desse lado, deixa eu ver do outro lado aqui. Do outro lado aqui a gente tem a versão em inglês desse manual, as especificações, a corrente que ele trabalha, a voltagem que ele trabalha, o tamanho, o diâmetro, tudo certinho, a conectividade que é 2.4 e Bluetooth, e os switches que são hot swap, né, pessoal? Aqui tem o modo de instalar, aqui como que funciona todo o botão de switch de Power On e Power Off, o Wireless 2.4G. Bom, se vocês quiserem dar um pause no vídeo, aí vocês conseguem ler melhor o que tem escrito aqui, tá? Aqui é o padrão do teclado, então ele tem as setinhas aqui, já ajuda bastante, porque o meu da Husky que eu utilizo, ele não tem as setinhas, então é bem ruim, tem que apertar a function interrogação e ele faz as setinhas, tá, pessoal? Aqui tem algumas combinações com a tecla FN e a garantia que provavelmente não se aplica ao Brasil, tá, pessoal? Vou deixar de lado. Aqui é a base, vamos ver se tem mais alguma coisa aqui na caixa. Bom, na caixa não tem mais nada, só papelão mesmo. Vou deixar ela de lado também, pra gente dar uma olhada aqui na base. Bom, como vocês podem ver, é uma base bem simples, tá, pessoal? Eu comprei na cor preta, ele é um preto meio transparente, tá? Vem marcado aqui C e Y, com o serial number e o tester 68, como eu havia dito para vocês. Aqui dentro a gente tem onde colocar as pilhas, que são no padrão AA, que é aquela pequenininha, e o dongle de 2.4G, tá, pessoal? Vou fechar aqui de novo. E na parte de cima a gente tem esses detalhes aqui, que é uma borracha, tá, pessoal? É como se fosse o fan mod que eu fiz no meu Husky. Se quiser eu deixo até no card aí para vocês darem uma olhada no que eu fiz. Bom, o teclado ele é bem feito, tá, pessoal? Ele vem pré-lubrificado de fábrica, não sei se vai dar para ver muito bem aqui, mas ele já é pré-lubrificado, essa parte da barra de espaço, do backspace, do enter, aqui ele já vem pré-lubrificado os amortecedores. Aqui na parte de trás eu esqueci de mostrar esse detalhe, que é a chavinha de liga e desliga, tá, do teclado. Bom, eu tenho alguns switches aqui vermelho, não sei se vai completar esse teclado, porém eu vou colocar eles para vocês, tá, pessoal? Vamos pegar aqui. Se não der, eu pego dos que vieram. A gente faz uma mistura aqui para ficar legal. Bom, para colocar um switch, pessoal, é bem simples. Vou dar até um foco aqui para vocês. Vocês estão vendo que tem os dois pininhos aqui de contato do switch. E esse aqui, ele aceita até switches com 5 pinos. Então ele aceita praticamente todas as versões de switch. Esse vermelho que veio no Husky, ele é 3 pinos, galera. Os dois de contato e o do meio. Então, a fixação dele, como que a gente faz? A gente pega os lados que tem os contatos, alinha aqui com onde a gente vai colocar o switch, encaixa um pouquinho e pressiona. Pronto, pessoal. Encaixou. Vou colocar em todos aqui, tá, pessoal? Só para agilizar o processo. Eu vou deixar uma música de fundo aí enquanto eu coloco, porque esse processo é um pouquinho demorado mesmo, é um pouquinho chato, tá?
Aqui tem um problema, galera. Eu fui colocar e ele deu uma amassadinha no switch aqui. A gente pode desamassar com a mão mesmo, tá, pessoal? Só vou ver se ele vai encaixar. Se ele não encaixar, depois eu pego outro, então. Bom, encaixou aqui certinho. Depois a gente faz o teste para ver se estão todos funcionando, né? Bom, galera, ficou faltando alguns switches aqui. O que eu vou fazer? Eu vou tirar esses 3 daqui e vou colocar nessa parte aqui de baixo, pra gente manter um padrão, tá, pessoal? Bom, eu vou ver se eu acho mais switch vermelho aqui em casa, vou dar um pause no vídeo e já volto, galera. E bom, galera, voltando aqui, não achei para completar com os switches vermelhos, tá? Então eu vou completar com os que vieram. Vou colocar esse azul aqui em cima. Vamos fazer um Frankenstein aqui. Esse cinza aqui. O amarelo. Vamos colocar aqui. Tem esse outro vermelho aqui, diferente. E o marrom. Bom, ficou assim então, galera. Esse teclado aqui ele não tem RGB, tá? Então ele vai ficar dessa forma aqui com as keycaps tudo certinho. E agora eu vou colocar as keycaps nele. Só um minutinho. Bom, esse vídeo já está muito longo, então para não ficar muito longo, eu vou colocar as keycaps nele e já volto com vocês com elas colocadas, tá, pessoal? Só para vocês verem, depois eu vou fazer um teste de barulho, tá, pessoal? Já volto. E bom, pessoal, voltando aqui, terminei de montar, tá? Ficou desse jeito aqui. Utilizei as peças roxas aqui nas laterais e a parte de escrita tudo em preto, com esse detalhe meio rosa aqui. Achei bem bonito, pessoal, ficou bem interessante esse teclado, pesado, tá? Robusto. E, cara, deu trabalho para montar essas teclas, porque olha o tanto de tecla que ainda tem. Não usei nem metade do que veio, porque deve ter outros padrões aqui, tá, pessoal? Vou deixar o link também dessas teclas em PBT aí, caso alguém queira comprar. Recomendo bastante, a tecla é de uma baita qualidade. Então eu recomendo muito para vocês, tá, pessoal? Aqui atrás eu já tirei o dongle, tá? Vou colocar as pilhas aqui pra gente dar uma olhada. Eu falei que era AA, mas na verdade é AAA, que é a menorzinha, tá, pessoal? A gente coloca aqui, ele utiliza duas. Opa, liguei errado.
Utiliza 2 pilhas AAA. Não sei quanto tempo dura, preciso testar para poder dizer isso para vocês. Vou colocar o dongle aqui no computador e ligar aqui o teclado. Bom, ele acendeu um LED verde aqui, indicando que está funcionando, tá, pessoal? Não tem mais nenhuma outra identificação, porque ele é totalmente wireless, então, e não tem LED, quer dizer. Mas aqui, pessoal, tá funcionando, tá? Eu tô digitando aqui e tá tudo funcionando. Alt Tab. Algumas coisas não estão funcionando, eu preciso ver. Provavelmente é o switch que tá ruim, eu vou ter que tirar e dar uma olhada. Vou ter que testar todos eles, tá? Mas a princípio, galera, tá funcionando sim. Eu gostei bastante desse teclado, principalmente por ele ter setinhas, porque o meu da Husky, como vocês podem ver, não tem as setas, aí eu tenho que fazer uma combinação aqui para habilitar as setas. É horrível isso, pessoal. E é no padrão mais comum de você achar keycaps, então aqui fica muito mais fácil da gente encontrar keycaps em PBT para esse tipo de teclado. Gostei, recomendo, ficou super bonito aqui essas cores. Claro, não tem um RGB para dar um detalhe a mais, mas eu prefiro até teclado sem RGB, tá, pessoal? Assim eu acho muito mais produtivo, muito melhor. Ah, e outra coisa, aquela parte que veio por cima mesmo, realmente a gente consegue colocar aqui, ó, para não pegar poeira. Top demais isso aqui, tá, pessoal? Bom, se vocês gostaram do vídeo, deu trabalho de fazer, já deixa o like, curte, compartilha e se inscreve no canal, recomenda aí pros seus amigos. E é isso, pessoal. Semana que vem eu trago mais um vídeo aí para vocês. Um forte abraço, valeu, tchau, tchau.